Normalmente o público recupera dinheiro e o privado vai pagar mais. Olá meninos, olá meninas, vi a quinta edição da Casa dos Segredos. O drama, a tragédia, o horror. Então, Heidi, já leste o Pode Ser Tudo? Desculpa lá que eu sei que tu me tentaste ligar várias vezes. Vitória Secreta este ano não vi. Tu foste?